Should I take one more step? Should I wait and regret? Fall behind and live half a life? Should I leave off the edge? Breathing in, hold my breath. Take a dive, dive into the light. Acesse o canal Ideal Reggae no YouTube. Melhores sequências você encontra aqui. Ideal Reggae. Detonando só as melhores pra você. Before you
Oficial da Massa Regueira. Você encontra aqui. Me diz o que há de errado com você.